Largados e Lombrados, a série mais insana do YouTube. Hoje, os Largados e Lombrados estão desvendando os mistérios de outra dimensão. Ele pode ser a bruxa, cara! Astro Boy, sempre colaborativo. Dom Ratão, sempre irmão. Pra todas as horas. Narizinho, sempre ajuda. Vamos usar ele como mensageiro da gente pra tentar chegar na bruxa através dele. Vamos aproveitar ele. O que ela está fazendo com a gente? Eu vou estar na contenção aqui, hein? Vou estar na contenção, hein? Vamos inverter a situação. Não, cara, vai dar ruim, cara. Ele é o brother. Narizinho bravamente trama um plano. Pergunte a ele. Interroga ele aí, interroga ele aí. Opa! Cinco dos deuses, agora. É o louco. Tenta contato. E agora? Será que eles conseguiram contato? Fique atento para a série que conquistou o coração das pessoas mais excêntricas do YouTube. Faça parte dessa família. Venha viver momentos épicos aqui com a gente, nas gravações da minissérie e fora dos bastidores, com muitos quadros. Venha ser feliz, venha sonhar. Tudo que for fazer, coloque Deus em primeiro lugar e seja uma pessoa melhor na sua vida. O nada pode ser tudo, só depende do ponto de vista. Com apoio, Pitbull comendo toda a sua merenda.